a nossa reportagem que esteve no dia de hoje no Canil Municipal. Foi a vez de fazermos uma visita àquele local que está precisando da sua ajuda, precisando da sua colaboração. E nem sempre é de dinheiro que se precisa quando a gente fala em trabalho aqui na cidade de Camaquã. Trata-se de trabalho voluntário. Muitas vezes uma roupa que não serve mais ou uma roupinha de cachorro que você não utiliza mais pode estar servindo para aquecer os nossos animais. São 250 animais no Canil Municipal de Camaquã. Vamos acompanhar a reportagem de Valério Veig. É com o acom dos cachorrinhos, latido de outros, que a reportagem da Rádio Acústica FM está aqui neste momento no Canil Municipal. Nós pegamos a estrada, viemos até aqui para mostrar, ó, as roupinhas penduradas, os cobertores secando, as toalhas que também são aqui usadas e a quantidade, né, imensa aqui de animais que a gente tem aqui no Canil Municipal, no interior de Camaquã, praticamente aqui no Pasto Capitão Jango, aonde a nossa reportagem veio hoje a pedido do pessoal aí da Arca para mostrar as novas casinhas, para mostrar ali também os animais, e eu já mostrei um pouco também, né, do que a gente viu por ali, que é as casinhas e roupinhas. E agora, mostrando esse cenário aqui, aonde quase que 250 animais aqui a gente tem, né, entre cachorrinhos, gatos, e um trabalho que dá, né, para cuidar, é que a gente veio aí a pedido do pessoal da Arca para também mostrar para o pessoal aqui a quantidade de animais que tem no Canil Municipal, mas também para pedir uma ajuda, até porque, Sabrina, bom dia, tudo bem? Tá acontecendo o inverno, a gente tem aqui a quantidade imensa, né, de animais, as casinhas estão aí ao fundo, mas olha só um aqui, ó, que tem uma roupinha, outro também com roupinha, e a gente sabe a importância também de cuidar e proteger desse frio os próprios animaizinhos, né? Bom dia. Bom dia, Valério. O pessoal não tem muito o que falar, né? A gente vive aí de doações, né? De ajuda do povo. As casinhas novas acabaram de chegar, a gente vai fazer uma pré-seleção lá, tirar o que tá quebrado, os cachorros sobem em cima, né? Eles quebram, e lá pra dentro tá com muito casinha de plástico, a gente vai fazer uma seleção lá dentro agora, mas tá faltando muita coisa, ainda tá faltando cobertas, porque eles rasgam, né? Então tudo é válido, coberta, toalha velha, até roupa descarte, né? Que tá meio apertado também de roupa descarte, que dias de chuva mesmo, que não seca, a gente usa os descartes de roupa, né? Então é bem utilizado também. E tudo que tiver sobrando, né? Tudo é bem-vindo, né? Tem vários pontos de coleta, pode ser entregue lá na Arca, na BR-116. Tem o brechó que fica no caminho do pessoal, né? E pode ser trazido aqui no Canil também, que a gente recebe. A gente tá sem o carro tá na oficina devido ao acidente, né? Que tivemos há pouco tempo atrás. Então a gente tá precisando aí de tudo que vocês tiverem em casa para nos ajudar aí. A gente mostrou lá, né, Sabrina, naquele ponto aonde estão os animais de maior idade, os mais velhos, os mais velhos. Aquela parte ali do início do vídeo é onde a gente tem velhos, deficientes, filhotes, né, que não pega bem no vídeo, que eles estão mais para trás. Tem filhotes também, então ali é a parte que a gente mais consome de tudo, né. Até no vídeo mostra o que tá lavadinho, tá pendurado. Tem uma bagunça ali de sacos, que é onde a gente está fazendo a limpeza para retirar, então tudo é bem-vindo, né. Com certeza, a gente sabe que cuidar de 1, 2, 3 animais é difícil. Vocês têm mais que 250? Mais que 250. Aí a gente procura concentrar naquela parte quem mais necessita, que os cães mais ativos, eles têm uma certa resistência, então a gente não usa tanto, né? Então a gente usa ou o descarte, ou até mesmo um papelão, né? Mas os velhos ali, eles gemem no frio, né? Eles sentem frio, então aquela cobertinha mais grossa, né? Aquela coisa mais... um soft, é uma coisa mais quentinho, né, que ajuda bastante, né, pros velhos e pros filhotes. Com certeza. Bom, a gente falou aqui de cobertas, roupas, enfim, algo que possa pôr dentro da casinha, ou até uma roupinha aqui para eles fazerem, né? Roupinha também é válida, porque tem muitos grandes, né, que nem o do vídeo ali é um cão grande, né, então esse tipo de roupinha chega pouco. E a gente tem bastante cães naquele tamanho ali. Chega muita roupa de porte pequeno, né, que é o caso desse aqui. Então roupa de porte M, a G também é válida, né. Lençol velho, toalha velha, tudo é bem-vindo, né, porque no aperto dia de chuva usa tudo, né. A toalha, desde a toalha até o papelão que eles rasgam, né? O papelão às vezes é só ilusão, eles rasgam tudo, mas tem que usar, né?
Agora a gente tá falando aqui e eles estão latindo lá, né? Eles tá na hora da comida. Então Nessa parte da comida que eu ia perguntar, como está o estoque de ração, tá bom? A ração é uma coisa que geralmente a gente não se aperta muito, né? A quantidade é uma coisa que não pode faltar, então é priorizado, né? Mas nunca é demais uma ajuda também, né? Porque às vezes, como ela é semanal, é de semana a semana, às vezes no dia do pedido não fecha a semana, e a gente tem que esperar o dia fechar, né? Até no dia do pedido chegar, eles ainda estão esperando a ração chegar. Então, o que entra nos ajuda, né? De doações, né? Com certeza. Bom, então, quem tem roupinha, quem quer doar ração também, quem quer ajudar vocês aqui da Arca e também do Canil Municipal, pode ir na Arca lá na BR-116, pode ir no brechó, pode vir aqui também. Pode vir aqui também. E tem o endereço da nossa secretária também, que é na 7 de setembro, porque fica fácil vários locais para o pessoal também se locomover, né? Fica no caminho, mas eu não sei passar correta. E o ideal seria pegar para divulgar para o pessoal lá na 7. Dá para deixar lá também? Com certeza. Com a Carla. Sabrina Lemos, que é aqui, né, uma das coordenadoras também aqui junto, né, da Arca, cuidando também dos animaizinhos e a gente pedindo uma ajuda para quem tem trazer aqui roupas e também os utensílios aqui, ó, para dentro da casinha, ó, que é nova, que vai ser trocada. Tem gente que já está inaugurando, ó. Se tem um aqui com a roupinha, tem outro com a roupinha, já está dentro da casinha aqui olhando, ó, aonde daqui a pouquinho ficará aqui bem servidinho, né? Tá aqui, ó, gatinhos no sol, cachorrinhos aqui no pátio e mais de 250 animais aqui que o Canil Municipal aqui junto da Arca, né, no final aqui da rua da nossa, no próximo aterro sanitário, aonde a gente mostra aqui, ó, o ambiental junto, né, com o pessoal aqui da Arca, as casinhas também que tem ali em cima, terrenos grandes, aqui justamente, ó, na entrada também, aumentou mais o terreno e mais os animais, então tá aqui a nossa reportagem mostrando o Canil Municipal, a realidade que aqui a gente tem, né, dos animaizinhos, cachorrinhos e gatos, e do cuidado que está sendo feito aqui, como a colocação da ração, a limpeza no local, mas sempre é bom aí qualquer ajuda vir, que será bem-vinda aqui para proteger também os animaizinhos neste frio que a gente está tendo aí, não só aqui em Camaquã, mas também no Rio Grande do Sul. É a nossa reportagem, então, na campanha de doação para roupas e acessórios aqui para os cães e animaizinhos do Canil Municipal de Camaquã.